Da favela do Rio de Janeiro, a empresária que faturou 160 milhões em 2022. Ela morava na comunidade da Maré, uma das maiores favelas do Rio de Janeiro. E já foi desde garçonete a professora de capoeira. Desde jovem, ela tinha uma paixão por maquiagem, mas quando pesquisava sobre o assunto, ela só via vídeos de meninas fazendo makes com produtos caros. E foi aí que ela decidiu começar a gravar no seu canal, que apelidou como Boca Rosa, ensinando para suas seguidoras como fazer makes elaboradas com produtos baratinhos. Até que, um ano depois, a sua vida mudou completamente. Ela foi convidada para participar do programa da Ana Maria Braga em 2013. E desde então, os convites não pararam de chegar. Assim, o que começou como canal no YouTube com 16 anos, se tornou uma das maiores marcas de cosméticos do país. E em 2020, participou da casa mais vigiada do Brasil, o BBB. E se tornou referência em marketing com as estratégias que aplicou na empresa enquanto estava no programa. Com mais de 26 milhões de seguidores nas suas redes sociais e a maior empresária influencer do Brasil. É ela, Bianca Andrade.